Olá, vamos conhecer o compositor e trombonista Álvaro Sandim. Este carioca, nascido em 1862, foi um apaixonado pelo carnaval. Ele integrou a orquestra da sociedade carnavalesca chamada Ninho de Amor. Ao se afastar dela, integrou a orquestra do Rancho Flor de Abacate, onde se tornou maestro. Álvaro Sandim compôs uma célebre polca em homenagem ao rancho, imortalizando todo o seu amor nesta composição. A polca Flor de Abacate é tocada em várias rodas de choro e aqui será apresentada por J.G. Alves e os Candongas. Vamos ouvi-la? Thank you.